Isso aí é tudo uma geração de quem assistiu La Bamba, o filme do La Bamba, sabe? Que o La Bamba morre no avião, né? E aí, tipo, ficou todo mundo, nossa, eu sou o La Bamba, e se eu morrer no avião? Tá ligado? Minha ex tinha esse negócio aí, de, pô, não, porque o La Bamba morreu, portanto, foda. E traumatizado também pelos Mamonas Assassinas, né, cara? Então a gente teve esses exemplos. Esses exemplos que ferraram a nossa cabeça.